Globo Esporte de volta, vamos lá para Belo Horizonte. O Júlio César está falando por aí, né, Fernanda Gentil? Está falando nesse momento, vamos ouvir aqui o Júlio. A entrevista dele está acontecendo, vamos ouvi-lo. Que estão no banco junto com a comissão, a expressão de orgulho e a gente cantando o hino em voz alta com aquele patriotismo e a torcida vem junto. Agora, no último jogo, o hino foi cortado cedo e a torcida fez questão de continuar cantando em capela, então foi tudo maravilhoso. E alguns jogadores até pensaram em voltar para a formação do hino para continuar cantando em capela com o torcedor brasileiro. Então, isso tudo está sendo muito bom para a gente. A gente está se sentindo forte, confiante para fazer o nosso trabalho. E em relação ao sistema defensivo, teve uma evolução, como eu citei antes, mas a gente não pode se acontentar. Eu acho que a gente tem que... Acho que devido ao fato de ter treinado essas três semanas, a gente teve um crescimento enorme. Tá, então, Júlio César falando sobre essa questão do hino nacional que realmente mobilizou o país todo e os jogadores não foram diferentes, claro, ficaram muito emocionados. Escobar, Cris. Tá ótimo, Fernanda. Muito obrigada mais uma vez.